eu sou iniciano, pra quem não me conhece, meu nome é Toguro, sempre falo isso. Fellas, eu tô aqui pra mostrar umas calças que eu comprei aqui na gringa. Eu não comprei muita coisa, na realidade eu comprei 4 coisas, vamos lá. Comprei um relógio, 2 relógios, um óculos e essas calças de 10 euros, velho. Pega a visão, velho. 10 euros essa calça, mano, ela é super slim, velho. Moletom, e o legal é que elas têm zíper, ó. Comprei 2 calças, super slim, 10 euros, uma. Comprei outra, 10 euros. Super slim, velho. Essa aqui é boa pra treino porque ela tem zíper, velho. Pega a visão. E a terceira, velho. Ó, super slim, velho. E comprei esses shorts aqui pro verão, mano. Pra praia, pá. Shortinho roseta. Adivinha quanto? 3 dólares, velho. 3 euros, mano. 10, ó, mano. Bagulho maior presença, velho. Pra tirar uma onda. Comprei 2 cuecas também. 5 euros, ó. Do Super Mario World. Imagina, você vai levar a menina pra um hotel, aí você chega com a cueca do Mario World, velho. Mano, você é louco, pressão pra caralho, mano. E é isso aí. Fideliza um like, vídeo não se iniciando, são 4 horas da manhã, acabei de editar vídeo, postei o vídeo. Vou tomar um banho gelado, já vou utilizar minha calça nova e minha cueca nova do Mario. Tamo junto, fidelizando um like, é nóis. Sei que tem busca do shape inexplicável, tô mais trincado que os super-heróis da Marvel. 120 dias passaram, shape veio, veias dilataram, shape tá seco, minha mãe acha feio. E eu vim pro mundo pra deixar todos chocados, os haters podem ficar atrás do PC calados. O único retido agora é o meu carro, foco no trabalho, agradeço muito ao mestre Renato. Faculdade, tamo na luta, logo formatura. Eu tô curando, eu tô calando, tipo atadura. Dieta, regime ferrado, tipo ditadura. Se eu não tivesse tão trincado, diria que é dura. Feira, tamo aqui com o Bruno. Aí, Bruno, veio fazer encontro com a galera aí. Como é que é? Só de boa? Acordou cedo aí, já tá editando? Já, tô aqui editando o vídeo. Contratei uma pessoa pra ajudar aqui a limpar, né, ó. Sem cobrar nada. Aí sim, hein? Agora vai, hein? Vai limpar bem limpadinho, olha. Caramba. É isso aí, fãs. Acabei de fazer um arroz com frango aqui. Bora comer, já tem treino, tá junto. Pega a visão, fãs. Tô comendo meu arroz com frango aí. E aí, tá aprovado? Tá bom, sim. Não tá bom? Olha lá, arrozinho, mas ela come muito pouco. Pega a visão, Bruno. Ela pegou. Foi eu. Tá bom? Claro que tá bom. Tá bom, é sério? Tá bom. Só que tem 2 câmeras a apontar pra ela. É, a pressão, né? Vai. É, a pressão. Tá bom, tá muito bom. Mas tá bom pra caramba. Já vamos treinar, vamos pro Shopping Colombo, fazer um treininho lá, vamos gravar um videozinho. Partiu, é nóis, vocês são pré-treino. Visão, faz. Tamo indo treinar com o parceiro aqui. Tem história no vídeo, hein? Pega a visão. 100 cada lado aí, ó. Tamo gravando, a mulher dele tá gravando. Vai, porra! Esse português não entende nada, né? Ficou tudo olhando lá no final, lá. Esse português olhando. Talvez eu tô fudido, mano. Que porra que você fez aí nesse pré-treino? Não sei, só tomo. De onde que é? É do meu patrocínio, da MyProtein. Vamos ver essa porra. É forte. Vamos ver, né? Gravar? É gravar. Então, é o meu trabalho, gravar. E respeitei, não se pode gravar aqui no ginásio, né? Desliguei a câmera. Só que depois o resto do treino, ficaram 2 petas a olhar para nós o tempo todo. Acho que é injusto estar a pagar 10 euros para fazer um treino que nem me apeteceu treinar. Fala aí o que aconteceu, mais ou menos. Mano, isto aqui é um bando de otários. Não deixou a gente gravar, a gente treinou feito um fugitivo da prisão. Quem dera que isso fosse como o Brasil aqui, em termos de gravação. Tá tudo Brasil... bem, não se pode gravar, mas subiste. Sempre a olhar. Não, Fels, aconteceu o seguinte, a gente começou a gravar, pá. No final da gravação, chegou um cara embaçando na nossa, só que ele foi bastante grosso com a gente, não foi educado, em nenhum momento educado. Pesou na nossa mente e o tempo todo do treino, porque foi 2 treinos, né? Um a gente gravou pro canal da IBTV, usando o Growth. Depois a gente fez o treino, que gravou foi bem rápido, né? Que o rapaz que gravou com a gente precisava trabalhar. E o cara embaçou na nossa, ficou tipo olhando pra gente como a gente fosse estranho, né? Como a gente fosse um, sei lá, mano, um rato e ele era o gato, tipo isso. Todos nem disfarçaram, tipo, estavam os 2 a falar e olhar pra nós. Não sei nem se bem a treinar, mano. Foda, né? Até intimou nosso treino, né? 10 euros jogado fora. São 45 reais. 45 reais pra fazer um treino de caca. Treino caca? Treino de caca, coca. Esse dedo aí é mágico? É mágico. Porra, vai liberar todo mundo aí mesmo, cara? Olha lá, o dedo é mágico aí, velho. Carteirada do pai. Carteirada aqui rolando na academia, velho. E aí, rolou carteirada? Vai tomar pré-treino hoje? Não. Não? Vou morrer se tomar aquele pré-treino. Vai pré-treino dos dedos outra vez. Vai tomar, tá vendo? Vai dormir. Vai ter que tomar. Vai tomar pré-treino hoje? Não, a minha dose normal. Não. Olha a minha dose. Vai correr? Ninguém vai dormir hoje. Último treino aqui em Portugal. Ontem, esse menino aqui, ó, me envenenou. com pré-treino da MyProtein lá, que eu nem sei o sabor era tutti-frutti, mas eu não consegui dormir. Hoje ele tá fudido, ó, hoje ele tá fudido, ó. Você me envenenou ontem. Não é nada, é o Felipe Neto. E a gente foi uma maromba. Eu já tomei pré-treino. Toma outro, ontem você me envenenou. Tomaste, mano? Estiveste na boa, mano. Vai ter que tomar pressão em cima dele aqui, galera. Ah, pressão, vai, vai, Bruno. Vai. Toma, toma, mano. Quem acha que eu tenho que tomar pré-treino? Eu acho. É só virar, pai. Ontem ele me envenenou, mano. Era 5 horas da manhã, 6 horas, mas eu fiquei na cama. Ficaste? Treininho de ombro pesado hoje pra molecada. Aqui no Mr. Big, academia top aqui. Referência. Portugal, a galera toda filmando ali. E aí, pai, gostou do treininho? Academia já tinha treinado aqui antes? Conheci aqui não. E aí? Te agradeço, é um prazer a gente treinar junto. Academia diferente, muito espaço, muito peso. E a liberdade? Uma turma bacana também, né? Aqui você tem uma variedade até de 70 quilos. Nunca tive isso aqui na Europa ainda. Gostou? 70 quilos, porra, pesado, hein, moleque? Então, quanto que é um avulso aqui? Alguém sabe? Dá pra treinar? 10 euros um dia. Porra, o dia que você tomar uns bagulho louco, eu quero treinar na academia boa. Nós aqui libera a academia. Aí, ó. E o pré-treino, pai? Tava fazendo tudo aí, bateu? Olha, vou fazer aqui uma série. Ajudas aí? Olha lá, ó. Esse português é engraçado, velho. Aí sim. Ih, ele tava doidão fazendo? É? Tava doidão. Louco pro pré-treino. Cadê a perna? Acorda, moleque, lá em cima. Olha lá, moleque, tá louco. Olha lá o pré-treino, pai. Segura o monstro. Consegue fazer isso aí, pai? O moleque louco doido. Olha lá. O moleque tá louco. Pré-treino bateu, pai. Vamos amarrar ele nessa corda aí que ele tá doido. Olha lá. Parece o Tadalas. Olha, mano, assim, começou a andar com... Mano, isso aqui é a verdadeira brisa do pré-treino, mano. Começou a andar com... Mano, isso é a verdadeira brisa do pré-treino. A gente foi expulso aqui, achei que os 5 policial, achei que ia ser preso no bagulho. Os caras levou pra salinha, 5 polícia ali falando um bagulho na minha cabeça, falando um monte de coisa. Achou que ia ser preso? Não, mano. Fui lá mesmo só pra te ajudar. O que é isso aqui que você me deu? Um cachecol de Portugal. Portugal? Vou levar pro Brasil, pode? Pode. Você acompanha o canal? Eu acompanho, claro. Tá no shape? Tá no shape? É nóis, pai. Tá no shape. Mano, o evento bombou. Todo mundo perguntando se era jogador de futebol, mano. E você falava que era? Mano, eu disse que era jogador de futebol do Brasil, mano. E a menina acreditou, mano. Ela agora vai ao Google pesquisar, mano. De repente, jogador de... De repente, 20 pessoas. Mano, todo mundo perguntando, mano. Toguro, e blum. Que eles explodiram, mano. Todo mundo correndo, mano. Minha visão, Felas, hoje é quinta-feira de manhã. 5 horas da manhã, na realidade eu nem dormi. Arrumei minha bolsa. Tô indo embora sentido Brasil. Feliz pra caralho, o evento foi top. Pega a visão que eu ganhei, velho. Isso aqui vai ficar lá no meu quarto, mano. Portugal, nunca fui tão recebido em um país como fui recebido em Portugal. Brunão vai voltar pra Porto. Vai pra Porto agora, pai? Vai de trem? É comboio que chama aqui, né? É comboio. Quantas horas? 3 horinhas. Pagou quanto? 38 euros. Não, mas é quantos quilômetros? É 300 e qualquer coisa. É, vai no trem, pá, de boa. Ah, vai dormir hoje. Você nem dormiu, né? Porra nenhuma. Não dormi quase nada. Então é isso aí. Valeu. O dia que você for pro Brasil, fica lá em casa. Obrigado, meu, por tudo. Tamo junto. Até a próxima. Foi um prazer. É nóis. Vai competir quando? Vou competir em julho. Dia 21 e 22. E depois 28 e 29 aqui. É nóis, Felas. Acompanhem lá. Brunão, atleta natural. Tamo junto. O link tá na descrição do vídeo. Tamo junto. É nóis. Tamo junto, pessoal. Obrigado. Pega a visão do aviãozão lá, Gol, mano. Pega a visão. Você é louco. Voa ou não voa? Certamente que sim. Acabei de pousar, dormi o voo todo, velho. Nossa, finalzinho aqui assisti um filmezinho, o tempo passou rápido. Agora partiu pegar um Uber, partiu casa. Minha mãe deve estar com saudade, né? 20 dias sem ver o filho. Também tô com saudade dela, então tamo chegando. Como é que eu vou perder essa mala, Felas? Verde, cheio de adesivo do shape inexplicável, velho. Por isso que eu falo, mano, sempre que você for viajar, enche sua mala de adesivo, velho. Teve uma viagem que eu fiz que o cara quase levou minha mala, era um francês chegando em Miami, velho. Quero ver ele levar agora, velho, de longe eu vejo que ele pegou. Fernandinho? Que história é essa, mano? Tava com saudade, né? Ai, filho, muita. Como que é passar 20 dias sem mim? 20 dias, mano, mais de um mês, né, Thiago? Você foi pra Fortaleza, foi pra Ilhéu, foi pra não sei pra onde, né? E quando eu casar? Eu vou junto. Trouxe um presentinho pra você aqui que você gosta. Ai. Aí, mãe, lá de Paris. Ai, que linda, viu? Nossa Senhora. Cadê? Abre pra nós aí. Tem até um papel. Não, não vou nem abrir, não. Tem que tomar, tem até... Tem que abrir pra ver, né? Olha que veio quebrado aí na viagem. Opa, pisou, caiu no chão. Como legal o golzão, pai. Olha o golzão funcionando. Já aqueci, o Corolla tá descarregou a bateria, minha mãe não ligou. Olha o B. Olha o B, olha o B, olha o B, é a coisa mais linda que eu tenho na vida, mesmo. Mas cachorro aqui, ó. A Karen Dake, gente do céu. A carinha do B aqui. A Karen Dake, a Karen Dake. Eu amo você não, B. Você me ama mesmo? Orelhinha, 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 o patinho meio que vem do céu. O que que ele tá? Outro bebê. O bebezinho. Orelhinha dele aqui, gente do céu. O patinho meio que. Pega a visão, Fezo, que chegou aqui, ó. Chegou 2 relógios pra mim, mano. Por que que não chega nada pra você aí, mano? Tem que começar a gravar uns vídeos no bagulho, né, mano? Você chepada chegando no rolê de vestido. Imagina, carnaval, bugando tudo. As novinhas pagando madeira no seu shape. Olha o que chegou aqui da IKR, The Lime Store. Eles estão ligados que eu gosto do G-Shock, né? E eles mandaram pra mim 2 modelos, ó, mano. Pega a visão do bagulho, velho. Pega a visão, mano. Brancão, mano, ó. Que marca que é? G-Shock. Azul também. Sei lá, vocês que querem dar uma olhadinha lá no Instagram de venda deles, vou deixar aí na descrição. E também lá no vídeo. Pega a visão, velho. É choque no bagulho, cuzão. É nóis, tamo junto. Bem-vindo à caverna. Olha o que a caverna tá esperando pra nós aqui, ó. Carne de búfalo. Pãozinho também. Isso aqui eu tava sentindo falta, ó. É isso aí, fellas. Vamos dar início à preparação caverna. Toguro na área. Vê a hora de comer esse bifinho brasileiro, ó. Viajar é bom, ó. Mas voltar pra casa da gente e comer com o bifinho da mamãe não tem como. E Israel, no junto. Elas, olha o que chegou aqui pra mim na minha caixa postal do Bruno Rodrigues, mano. Bruno Rodrigues mandou uma caixa aqui meia. Porra, viado. Vamos abrir direito. Pega a visão do bagulho, irmão. Pega a visão, faz. Heróis da Galáxia, velho. Caralho, faltou uma cartinha, né? Não. Uma cartinha aqui, ó. Um boneco verde. Ele só mandou. Faltou um negócio pra nós ver, velho. Olha o tamanho, mano. Top pra caralho, velho. Aqui dentro, né? Olha, né? Será que tem carta aí, mãe? Oi, mãe. Aí não pôs dentro. Eu falei, tava muito coisa aqui, ó. Ó, mandou um cartãozinho também. Ó, Bruno Rodrigues, consagrado, reconhecido profeta, pastor e coach. E aí, meu irmão, tudo bem? Tô mandando um presente com todo o carinho pra você pelo seu trabalho e admiração. Te acompanho no canal, gosto do seu trabalho. Bom, irmão, meu nome é Bruno Rodrigues, sou pastor, presidente da Igreja Apostólica, Trono de Deus de Jeová. Hoje em dia eu vejo que as pessoas julgam demais os atletas. Como te falei, sou pastor e amo a musculação. Eu gostaria de fazer um convite pra você, te conhecer contando minha história de vida. Tenho 27 anos, já fui traficante, já fiz assalto, já estourei caixa eletrônico. Mano, fiz de tudo e hoje estou no caminho de Deus, me livrou de tudo. Valeu pela atenção, meu irmão. Deus abençoe, eu oro por você e sua família. Chique, uma história de vida? Deus abençoe ele, que ele continue assim, na fé. Amém, irmão. Tamo junto, Brunão. Quem voltou nas pistas, pai? Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me. Liberdade, porra! Isso aqui, mano, ó, não tem preço que pague, velho. Não tem preço que pague, mano, ó. Ó, vai na frente. Telling me things about rap, talking about the truth. Respeito o quadrado! Quadrado à noite! Respeita que aqui tem história! Aqui tem cavalaria! Respeita! Ó o cadete, ó o cadete! Entendendo nada! Cadete não tá entendendo nada! Vamos pra esquerda! Carolzão! Sai! Sai! Que nós é turbo! Sai! Sai que tá vindo! Tá vindo! Sai, neném! Porra! Tá limitando! Sai! Mas vai pra direita! Nós, ó, nós é turbo, porra! treino bateu, irmão. Caverna, já era, acabou o rolê. Quinta-feira, hoje é feriado aqui em São Paulo, dia 25 de janeiro, feriadão, todas as academias fechadas, mas não, tem academia às 24 horas, estamos em São Paulo, né, pai? Aqui tem academia disponível pra nós. Pega a visão, o golzinho, mano, é muito amor, velho. Puta, olha o golzinho aqui, é o golzinho dos deuses, velho. Mano, é muito amor que eu tenho pra esse carro, velho. Pega a visão, irmão. Tá muito lindo, meu carro, mas partiu o treino, né, velho? Uma repetição e voltar se o carro tá aqui, né? Um treininho de peito hoje. Minha mão, a articulação da mão tá doendo pra caramba, velho. Esse ossinho aqui, ó, doendo pra caralho. Então hoje, especialmente hoje, amanhã já vou acordar, já vou pro médico, ortopedista, ou sei lá, procurar alguma coisa pra ver isso aqui. Tô fazendo treinamento de peito. Tô iniciando o treino com supino reto, só que na máquina, né? Depois da máquina, eu vou fazer outra máquina aqui. É um supino com banco reto, só que pega peitoral, velho. Muito sinistro essa máquina aqui. Depois vamos fazer supino um pouquinho inclinado, não sei a angulação da inclinação. E por último, vamos fechar com esse crossover. Dependendo de como treinar o treino, né? Eu faço outro músculo. Se não, finalizou. Vamos fazer cardio. Minha mão tá doendo pra caralho. Estamos dando início aí na Operação Caverna. E espero que vocês acompanhem esse trajeto com a gente aí. Vou tentar passar o máximo do que eu tô fazendo pra vocês e da minha evolução, mano. Conto com vocês. E são 1h da manhã, academia em São Paulo. Não estamos na Europa mais. Hoje é feriado aqui em São Paulo e academia aberta, velho. Nunca fecha, mano. Essa é a ideia. Evolução todos os dias, independente se é sábado, domingo, feriado. Bora, Felps. 2h20 da manhã, fazendo aquele cardiozinho pós-treino. Iniciando devagarinho, obviamente. Vou ficar 20 minutos aqui, primeiro cardio no hospício. Essa vai ser a tag, tag hospício. Me internei, internato. Toguro na área, acabei de acordar, dormi com isso aqui, tô me sentindo a dor do caralho. Vou acordar, vou fazer meu cardio em jejum. Já já eu tô indo pro médico, velho. Vou ver se eu acho um ortopedista pra fazer algum exame, raio-x, ressonância, sei lá o que ele vai fazer. Mas primeiro, fazer um cardiozinho em jejum. Primeiro cardiozinho em jejum na caverna, no hospício. Partiu, vamos tentar manter essa média de 2 cardios por dia, né? 47 minutos de cardio. Fiz um cardiozinho em jejum. O que esse chola tá fazendo aqui? Opa, isso aqui é meu, hein? Por que vocês estão chorando aí, porra? Vira aí, fica batendo nos outros. Tá porra, viado. Tá porra, viado. É guerra, cara. Vai chorar, não. Chorar tá, vai ser gravado, velho. Engole o choro, sem briga, sem treta. Cara, essa, por que vocês estão batendo nele? Ele bateu mesmo. Depois fica um chorando pro outro, ó. Visão, faz. Eu vim trazer o golzinho aqui pra tirar o escapamento. Só desliga o farol pra não queimar, se ligar ele pro farol, acho que zoou o xenon. E vou tirar o escapamento dele, faz. Eu tinha colocado um difusor, mas ó, tá saindo o som aqui e lá no final. É fácil fazer isso aí, pai? Você sabe tirar o escapamento? Opa! Caralho, se não souber também, né? Ó o carro, cuidado! Estamos aqui no ruidão escapamento. Ó o golzão, pai. O golzão tá como? Acho que eu vou colocar os orbital nele também, pra dar um grau. O golzão tá lindo demais, né, velho? Pega ele de longe, ó. Pega ele de longe. Pega a visão ele de longe, ó. Pega a visão ele de longe, ó. Caralho, tá chamando a atenção ou não tá? Vamos botar os orbital hoje, tá lá em casa os orbital. Olha, ó, xodó. Eu fiz aqui meu escapamento. Já deixou no esquema, né, pai? Só pra... Liga lá pra você ver. Dá a partida lá pra nós ver o barulho que vai... Minha mãe vai pesar na mente agora. Caralho, agora minha mãe vai me matar, velho. Dá o somzão. Tá porra, velho. Tirou. Agora ficou bom, ó o barulho. Olha o escapamento onde sai. Tá, pega! Tá saindo da jaula, monstro. Porra, sai daqui, porra! Maria! Deixou tudo no esquema aqui, ó. Agora ficou zica, hein? Será que minha mãe vai pesar, mãe? É isso aí, Fé. Se você quiser mexer em escapamento, ruidão em escapamento. Tirou a placa aqui de cima, velho? Prefeitura, não vou tirar. Mas aí vai vir com a menor agora? Vai vir com a menor. Ruidão, qual que é o número? Buturuçu? Buturuçu 1264. Só e a saveroca, vai mexer nela? Vamos. Nossa, Aveninha. Pegou quanto tempo? 2 meses. Trouxe o golzinho aqui. Fazer uma loucura aqui, quer dizer, loucura não. Tem os orbital em casa, né, que eu ganhei. E eu vou colocar no lugar dessas aqui. Depois eu volto. Lembrando que põe e volto, põe e volto. É nóis, vamos ver no que dá. Elas, colei aqui na barbearia Matarazzo, que é perto de onde tá o golzinho. Vou dar um talento nesse cabelo aqui, mano. Tá osso. A barbearia Matarazzo tá suave hoje. Ainda bem pra mim, né? Mas eu gosto de ver os ambientes onde eu frequento lotados. Que nem minha academia, se eu tenho um dia. Tem que estar lotada, né, no bagulho. Mas tem um tempinho pra nós aí. E vou dar um, acho que vou raspar, mano. Fazer um bagulho diferente aí, um corte militar. Vamos ver no que dá. Acabei de fazer o corte aqui, Felas. Pega a visão, mano. Estilo militar a parada, man. Você não queria raspar, não? Eu não queria, não, mano. Queria, falou. Era da hora, era pra fazer uma progressiva, pintar. Aí, tá. E agora? Tá. Aí ficou bom também, ficou, né? Bom, né? Ficou legal. Mais homem aqui, não sei, vamos ver se a mulherada curte, né? Que porque não é você que vai achar bonito, não é o Enio que vai achar bonito, não sou eu, é a mulherada. Se a mulherada aprovar, nós vamos raspar de novo, né? Mas é isso aí, tô finalizando o corte, finalizou o corte aqui na barbearia Matarazzo, frente à academia Maurifits, Buturuçu, sempre esqueço o número. 684. 684, só encostar, parceiro nosso ali cortando o cabelo também, é nóis, tamo junto. Hoje eu fui no evento, treino solidário do Treino Solidário. Eu tô vindo aqui pra Rua Augusta. Vou fazer minha terceira refeição do dia. Não tive a oportunidade de comer certo, não no horário, né? Mas eu tô comendo certo. Só fiz refeições fora do horário, mas estamos indo pra terceira refeição agora. Dá um tempo porque a academia é do lado aqui. Eu acabei de estacionar o golzinho. Eu vou dar um rolezinho aqui na Rua Augusta. Partiu comer, é nóis. Lá na Rua Augusta, Rua dos Bares, né? Rua dos rolês, das baladas, dos puteiros. O que será que a galera deve imaginar, né? Nós meter um rango meio da rua, você tem que fazer o que tem que ser feito, velho. Não importa onde, não importa como. O cara vai olhar pra mim torto, não vai arrumar nada. Não vou ficar constrangido. Se eu estiver no metrô, saco da marmita, no busão, no carro. Isso se chama hospício. Bem-vindo, vem com a gente. O barulho do carro tá muito lindo, né, Felas? Porra, mano, tamo indo aqui fazer um treininho. Hoje eu vou gravar com uma lenda que eu achei perdida por aí. Toguro só acha lendas, né, mano? Achou o Super-Homem, achou... Quem mais que nós achou? Tá ligado? E agora nós achou o filho do Arnold, velho. Pega a visão do bagulho, mano. Tamo indo, pegando a estrada, todo mundo voltando. Acho que foi feriado aqui em São Paulo na quinta, né? A galera emendou. E o meu Corolla não quer pegar por causa da bateria. E nós tá de golzinho, mano. Hoje eu fiz prova pro vestibular. O resultado sai segunda-feira. Conforme for, já faz a matrícula. E tamo inscrito na matéria nutrição. Vamos pra cima, pai. Tamo junto. Chegando na academia domingo, hein? Galera, tô finalizando o vídeo. Esse vídeo ficou um pouco longo. Tem pessoas que gostam de vídeo longo, tem pessoas que não gostam. Então, se você viu esse vídeo até agora, fideliza no like. Agora começou uma nova etapa na minha vida. Os próximos vídeos já vou mostrar um pouquinho de como tá minha dieta, de como tá meus treinos, de como tá meus cardios. E para vocês que perguntam onde comprar as regatas que eu uso, as regatas que eu vendo, é www.toguro.com.br. Tem coqueteleiras, tem minhas camisas e tem até alguma coisinha ou outra aqui. Então tamo junto, se você quer conhecer mais meu site, tá na descrição do vídeo também, www.toguro.com.br. Fideliza no like, é nóis. Próximos vídeos já vai estar pesadelo. Tamo junto, é nóis.